Loureiro para mim foi um cavalo importante, que eu tive a satisfação de correr duas final do freio nesse cavalo. Eu tenho um carinho enorme por ele. Eu acho que é um cavalo que hoje em dia o que a gente procura é um cavalo manso. Eu acho que aliando morfologia, função e temperamento, né? Que eu acho que é um cavalo que qualquer criança anda. Ah, esse cavalo é um cavalo que ele tem um carisma, né? Porque além de ser um cavalo bonito, morfológico, é craque funcional. Então esse cavalo, eu que já montei nele, é um cavalo que tem um tranco maravilhoso, um trote maravilhoso, um galope maravilhoso, uma agilidade fora do comum. O Florei é um cavalo que está comigo agora lá no meu centro de treinamento para correr ciclo. E é um cavalo que, além da sua habilidade funcional, acho que principalmente o temperamento dele é diferenciado, ele consegue agregar uma morfologia bem, bem importante. Eu acredito que o ponto forte do Floreio, além do temperamento extraordinário, são os movimentos laterais, que são diferenciados, são movimentos rápidos e rasteiros também.